Garrido vai chegar na bola. Cruzamento para dentro da área. Apareceu a Duda Batista, tirou da marcação, lá vem a Duda, bateu na direção da Giovana! E um pouco mais, né, do meio para frente, também um pouco mais pelo lado esquerdo, podem fazer, auxiliar a Sol nesse sentido. Olha a Bebel encontrando a Duda, botou na frente para Isa Rangel, perdeu o ângulo, bateu o Yasmin! Demais. Aqui a bola levantada na direção da Tefa. Cortada estranha, brigou ali da Isa Rangel. Tenta ficar com ela a Duda Batista. Chega por baixo ali o Fluminense. Duda Batista fica com a bola. Deixou pra Mirella. Gol! Yourself. It's extremely dangerous.